Chocolândia, a maior e melhor Páscoa do Brasil para você comprar chocolate, produzir e ganhar dinheiro. Verdade, Yuri, ó. Vamos mostrar aqui, Carioca, as marcas, ó. Genuine, tá? Que é aquela marca que é difícil você encontrar, mas você encontra na Chocolândia. Mas tem, olha, também a, a Top, né? Que é da, da, da Hard. Carioca, ó, o pessoal tá levando de carrinho cheio, viu? É lógico, para você tem mais. que vir também, tem que antecipar, porque a Páscoa é no dia 31 de março, é mais cedo. Você pode comprar agora, pagar em três vezes os cartões. E uma novidade, a loja tá aberta 24 horas. Acesse o site da Chocolândia, você vai ver quais as lojas que estão abertas, tá bom? Para você aproveitar Ó, e fazer suas compras. Mais chocolate aqui, a Cical, tá? Olha esse produto que interessante. Esse aqui é o Micril, que é um produto que você usa para resfriar o chocolate. Então, você colocou 10 gramas, você não precisa dar choque térmico, tá bom? Vamos combinar então, sete endereços. Acesse o site da Chocolândia, vai encontrar uma perto de você. Chocolandia.com.br. E aonde está a maior e melhor Páscoa do Brasil? É aqui na Chocolândia, então, esperando você.